nos movimenta, na frente dos palcos e por trás deles. E quando tudo para, muitos são impactados. São produtores, técnicos, músicos, todos aqueles que fazem o show acontecer. Devassa se juntou a festivais e artistas da música tropical brasileira para ajudar esses profissionais mais impactados. Porque a música não pode parar. Unidos pela música brasileira. Todos juntos apoiando os profissionais da cena musical do Brasil. Olá, meu nome é Felipe Amaral e eu sou um dos responsáveis pela campanha Salve a Graxa BH. A campanha distribui cestas básicas para as equipes técnicas de bastidores de eventos. Hoje, atendemos, na Grande BH, 770 famílias por etapa. São famílias de técnicos de som, técnicos de luz, montadores, holds, enfim, uma cadeia produtiva que faz o mercado do entretenimento acontecer. E esses profissionais foram altamente impactados pela pandemia e estão sem previsão de retorno de suas atividades. Estamos muito felizes com essa parceria com a Devassa, Nando Reis e Duda Beat, que abraçaram com tanto carinho nossa ação. E eu espero que com a ajuda deles e com a ajuda de vocês, consigamos atender a tantos trabalhadores no mercado da cultura. Olá pessoal, aqui Silvério Pessoa, aqui de Recife. Eu atuo aqui, minha base é em Recife. Convido vocês a estarem conosco nessa grande campanha, uma campanha nacional planetária, por assim dizer, todos com a técnica. Os técnicos de som, os iluminadores, os holds, assistentes de palco, todos aqueles que estão dando suporte e base aos artistas se expressarem, realizarem seus espetáculos. Estamos, né, todos passando por um momento delicado de pandemia, de reclusão e de parada completamente, né, na área cultural, não só como política pública, né, nacional. O Brasil está completamente parado na questão das políticas públicas com relação à política cultural, mas ao mesmo tempo existe uma pandemia. Então os shows estão parados, os espetáculos, a dramaturgia, o teatro, o cinema, a culinária, a moda, enfim. Eu convido vocês a participarem conosco e vamos nessa, vamos participar. Tenho amor imenso para te dar, mas você parece que não quer. Só parece porque não é capaz de dizer nada. Some na esquina com uma cara de espanto e de misericórdia, achando que assim vai me sossegar por uns tempos. Estou escrevendo um romance para te dizer o que bastariam duas palavras, pois você não consegue ouvir, não pode entender, não quer admitir, não consegue me dizer. Diz para mim, diz que você tem vontade de ficar assim comigo, e que sabe que a vida assim seria diferente. Diz para mim que você acha que o que eu te digo ninguém nunca disse, pois ninguém nunca viu você do jeito que eu te vejo. Diz para mim que você está nervosa e aflita, pois nunca ficou tão perto assim de alguém que se mostrou tão intensamente. Diz para mim, Duda. We'll be right back.
Boa noite. Eu vivi a flor da pele, nem percebi. Uma música é uma colaboração linda com Illy. Illy, um beijo pra você, minha amiga. Chico César que fez essa canção e eu complementei e ficou essa coisa linda que eu adoro. Só eu e você. Só eu e você, só eu e você.
Boa noite. Que delícia, hein, minha gente? Tá aqui nessa live com vocês juntos. Eu não sei se eu tô mais feliz de ver o rosto de vocês aqui nas telas. Se eu tô mais feliz de tocar com a banda, porque tem 6 meses que a gente não toca junto. Ou de saber, que eu fiquei sabendo agora aqui no ponto, que o chat no YouTube está bombando. Então, eu estou feliz demais. Fica aqui com a gente, porque a noite hoje está apenas começando. E muitos momentos lindos ainda vão vir. E essa poesia que abriu, hein, Nando? Vixe, que coisa linda. Essa coisa de coração partido, de sofrência, é comigo mesmo, né, minha gente? Vocês sabem, me conhecem. Mas é isso. Eu quero agradecer demais a Devassa Tropical ao vivo por oferecer esse encontro inédito, tão especial, e trazer a emoção e o carinho do público para pertinho da gente, né? Quero agradecer também pelo apoio às causas tão importantes como a do Salve a Graxa de Belo Horizonte e do Juntos com a Técnica de Recife. O backstage, gente, é parte fundamental do mundo da música e nem sempre é valorizado como merece. Mas, especialmente num momento como esse, ele precisa ser lembrado, porque milhares de famílias no Brasil que sustentam por causa desse mercado. Então, as doações, elas são feitas, né, através das campanhas da Devassa Tropical, ao vivo, e já foram direcionadas a mais de 5 mil famílias. Vê que coisa linda? Eu vou ficar feliz demais se você que está assistindo a esse show puder contribuir com essa causa também. Agora vamos ao momento que todo mundo está esperando, né? E eu também, né, minha gente? Vixe, Maria, é muita emoção hoje. É com muita alegria que eu convido o meu mais novo amigo de infância, o poeta, músico, parceiro dessa noite, Nando Reis. E aí? Boa noite. Boa noite. Boa noite, gente. Que incrível tudo isso que está acontecendo, esse mundo novo e louco. Nossa, olha essa plateia aí, Duda. Tá demais, então, né? Tá bom, muito feliz de estar aqui. Eu muito também. Feliz. Por você, meu amor, a vida toda eu quis me dar inteiro, mas você só queria a metade. E desse jeito a gente viveu uma coisa louca. Você gostou, depois pegou, olhou e viu que não serviu. Então me jogou fora assim. Então me jogou fora assim. Yeah.
Deus, que coisa linda. Ei, meu Deus. Segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Eu vou ter que fazer agora um outro boa noite, porque depois de ouvir a Duda cantando essa música, assim, uma coisa incrível. É uma satisfação enorme estar aqui, como ela falou,
poder estar reunido, fazer uma coisa que a gente, né, que estava acostumado a fazer toda semana, não fazia há meses, encontrar as pessoas. E essa plateia virtual linda, quem está aqui do palco está uma coisa impressionante, dá uma chance de matar a saudade, uma energia boa, que está todo mundo unido, né, para atravessar essa loucura. Mas a mensagem importante que nós estamos passando aqui, né, o sentido dessa live, que é ajudar os bastidores da música, essa área que tem um papel fundamental nos shows e eventos por esse país, que desde março está impedida de trabalhar, paralisada, impedida de realizar seu ofício. Então, contribuam através do QR Code com o Salve a Graxa de Belo Horizonte e o Juntos com a Técnica de Recife. Mais de 5 mil famílias já foram beneficiadas e a gente precisa que vocês continuem nos apoiando. Mas, de novo, vou ter que falar isso, eu vou ficar falando a noite inteira, que é uma alegria essa parceria. Pô, a gente está aqui, né, já há um tempo, né, nos ensaios, nos preparativos e antes, esses dias foram maravilhosos e acho que a gente já pode falar em Nando Beat, Duda Reis. Nando Beat, Duda Reis, com certeza. Então, Nando Beat, Duda Reis, uma coisa maior assim. Bicho, você viu quanta gente aí? Eu estou reconhecendo, Lúcio, Raoni, integrantes do Nando Afeto, Zero Muito. Imagino que muitas pessoas aí que você conheça, sim, também. Sim, muita, né, gente. É incrível, maravilhoso ter vocês aqui com a gente. Muita gente linda, né? Incluindo os fã-clubes, que são tão importantes na nossa carreira, né, Nando? O muito. Rodrigo, o André, a galera do Portal do Da Beat. Portal, eu tenho certeza que estão aqui curtindo muito. E também já vi o Iago por aqui, o Roy, o pessoal do Bichinhos da Duda, do Maranhão. Entendeu? Vocês acham que eu não fico reparando vocês, mas eu reparo tudo, entendeu? Natan também, presidente do Duda Beat Salvador. Tanta gente linda aqui. Meu Deus do céu. Olha, um grande beijo para vocês todos. Eu tenho certeza que estão animadíssimos aí em casa. Então, arrasta o móvel, entendeu? Fica aqui até o final, porque eu quero ver todo mundo bem animado dançando aqui, viu? É isso. Isso aí, eu vou pedir depois o formulário para ingressar nesses fã-clubes da Duda. Acho que vou fundar o meu. Nando Beat, Duda Reis. É. Vamos isso. Lá? 1, 2, 3, 4. Ponho meus olhos em você. Se você está, dona dos meus olhos é você. Avião no ar, dia pra esses olhos sem te ver. É como o chão do mar. Liga o rádio, a pilha, a TV, só pra você escutar a nova música que eu fiz agora. Lá fora a rua vazia chora. Pois meus olhos vidram ao te ver. São dois fãs, um par. Pus nos olhos vidros pra poder melhor te enxergar. Luz dos olhos para anoitecer. É só você se afastar. Pinta os lábios para escrever. Sua boca em minha.
que a nossa música eu fiz agora. Lá fora a rua irradia glória e eu te chamo. Eu te peço, vem. Diga que você me quer. Passo as tardes pensando, faço as pazes tentando te telefonar. Cartazes te procurando, aeronaves seguem pousando pra você sim. Pra eu te dar a mão nessa hora, te dar amor, levar as malas pro busca lá fora e eu vou guiando. Oh, eu te espero, vem. Diga que você me quer. Te quero também, yeah, yeah. Te quero bem, te quero. E eu te amo. Te amo, te amo, te amo. E eu berro, vem. Vem, vem, vem. Grita que você me quer. Eu quero, eu quero. Porque eu vou gritar. Gente, vocês estão gostando? Estão animados? Estou muito feliz. Vixe Maria, quanta gente linda. É uma coisa mesmo. Olha, é muito tão louco, porque a gente não ouve vocês, mas pelo sorriso, pelas feições, já chega, né? Dá incrível isso. A próxima música é super significativa para mim. Eu que sou moradora do bairro das Laranjeiras, fico feliz demais de cantar ela. Uau, não sabia, novidade, é? Hein? É? Que lindo. Então vamos nessa. Vamos lá. Um, dois, três, é... Estranho seria se eu não me apaixonasse por você. Só viria doce para os novos lábios. Colombo procurou as Índias, mães, a terra visto em você. O som que eu ouço são as gírias do seu vocabulário. Estranho gostar tanto do seu all-star azul. Estranha pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador, aperto 12 que é o seu andar. Não
vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem, ficou pra hoje. Estranho, mas já me sinto como um velho amigo seu. Seu all-star azul combina com o meu preto de cano alto. Se o homem já pisou na lua, como ainda não tem o seu endereço? O tom que eu canto as minhas músicas na sua voz ficou tão lindo, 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 lindo. Estranho pensar all-star azul. Estranha pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou nas Laranjeiras. Satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem, ficou pra hoje. Ficou pra hoje. Nervosa, foi tão emocionante pra mim que eu até esqueci o negócio ali que eu tinha que cantar. Vixe Maria. Mas é assim, a música é feita na hora. É o que acontece com o que a gente está sentindo. Eu mesmo, quando escrevo canto as minhas músicas, na verdade, eu não considero um erro. Considero a mudança para adequação do estado do espírito do momento. Então é isso. A música é ao vivo, né, minha gente? Estamos aqui fazendo... É verdade. Não é nada... E agora... Ah, agora sim. Peraí. Duda fez... Só uma coisinha, né? A gente pode falar enquanto afino, porque fica meio chato. Sim. Para preparar, para escolher esse repertório, foi... Primeiro, eu quero agradecer porque eu fui convidado por ela, tá? Então, isso aqui é... Eu estou sendo convidado, sendo recebido pelo palco dela, e eu já fiquei muito feliz com o convite. E daí a gente foi conversando e ela sugeriu essas músicas. E essa que nós vamos tocar agora foi uma escolha incrível, surpreendente, no sentido de muito diferente. Eu escrevi essa música junto com Marisa Monte e Carlinhos Brown, mas raramente toco ela, raramente. Então, essa versão aqui é um presente. Aqui. É verdade. É um presente. Falei, esqueci de afinar enquanto falava. Mas tudo bem. Quem conhece, me conhece, fica tá acostumado. Tomás, tá aí? Ok. Todos prontos? Um, dois, três, quatro. Na, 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 na. Na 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 na. Ela vai voltar, vai chegar, e se demorar, I'll wait for you. Ela vem e ninguém mais vê ela. Oh, baby, I wanna be yours tonight. Sem botão no tempo, no topo, no chão. Em cada escada, caminhada, pé de caminhão. Seu horário nunca é cedo. Aonde estou?
quando escondo a minha olheira é pra colher amor. Sala sem ela tem janela, inclina em cerca de atenção. Ela vem e ninguém mais, ela vem em minha direção. Sala sem ela tem janela, inclina em cerca de atenção. Ela vem e ninguém mais, ela vem em minha direção. Sem botão no tempo, no topo, no chão. Em cada estrada, caminhada, a pé de caminhão. Seu horário nunca é cedo, aonde estou. E quando escondo a minha olheira é pra colher amor. Sala, sem ela tem janela, inclina em cerca de atenção. Ela vem e ninguém mais, ela vem em minha direção. Sala, sem ela tem janela, inclina em cerca de atenção. Ela vem e ninguém mais, ela vem em minha direção. Na, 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 na. Presente, que presente lindo. Eba, oba, agora é um momentão. Que demais, a galera tá batendo palma, então foi bom, oba, né? Oba, eba. Eba. Isso aí, vocês têm que fazer visualmente é as isso, coisas pra, é gente isso, pra gente sacar. Poder ver. Bem, essa aqui... Ah, meu Deus, eu devia estar falando um negócio. Desculpa, desculpa me distrair. Essa canção que nós vamos tocar, ela foi escrita a partir de um evento que aconteceu, um evento de susto, né? Eu estava com uma amiga dentro de um carro indo visitar minha prima quando fomos surpreendidos, né? E assaltados, a mão armada. E foi aquela coisa, aquela tensão, né? Todo mundo nervoso. Me fizeram descer do carro, deixaram ela dentro do carro e daí iam sair, não sei o quê. Enfim, no final das contas, deixaram ela ficar, mas na hora que os camaradas foram arrancar, né, para fugir, ele parou assim, abriu o vidro, apontou a arma para mim, fez com a boca assim, saca? Naquele momento deu aquele, sabe assim, como a gente pode, a vida é muito frágil, né? E no fim das contas, um evento tão maluco desse, resultou nessa música que nós vamos tocar agora, num arranjo que faz com que aquilo fique para trás e tenha virado outra história. Até pra uma criança. Por onde andei enquanto você me procurava? E o que eu te dei foi muito pouco ou quase nada. E o que eu deixei, algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me falta? Amor, eu sinto a sua falta. E a falta é a morte da esperança.
mesmo dia que roubaram seu carro, deixou uma lembrança. Que a vida é mesmo coisa muito frágil, uma bobagem, uma irrelevância, diante da eternidade do amor de quem se ama. Por onde andei enquanto você me procurava? Algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me faltava? Que roubaram seu carro, deixou uma lembrança. Que a vida é mesmo coisa muito frágil, uma bobagem, uma irrelevância, diante da eternidade do amor de quem se ama. Por onde andei enquanto você me procurava? E o que eu te dei foi muito pouco, quase nada. Eu tô achando o máximo que tem gente que botou um fundo de tela da Torre Eiffel. Uau, bicho. Eu tô vendo você daqui, hein? Será que ele tá lá? Gente, eu tô achando muito legal. Muito, tá, muito tá legal. Incrível, cara. Que demais. É uma meio viagem mesmo. E tá mudando, né? É, assim, vai mudando, né? Ah, vai legal. Convindo novas pessoas. Novas pessoas. Muito legal. Pô. Aquela menina entrou agora, eu acho que ela viu que ela entrou, ela tá assim, ó. Ah, é uma espécie de rodízio. É. Tem uma que tá meio chorando, não, né? Não, ela tá só com a mão na boca, assim. Tem uma ali que tá travada, umas 5 músicas, que tá assim, ó. É, muito legal. Tá tudo bem? Hã? Enrola. Não, então tá. A nossa especialidade é bolo de rolo enrolar. É isso. Não, mas então tá. É porque vocês estão vendo é o seguinte, tá vendo? Um show ao vivo é exatamente isso. Por isso que o backstage é tão importante. Porque é isso. Aqui a gente depende de várias coisas técnicas, eletricidade, instrumentos. E com as coisas, assim, estamos aqui, já é um monte no palco. Por trás, minha gente, tem o triplo, o quádruplo, sacou? Para que isso possa acontecer. E é nessa hora que o negócio enrola que eles que nos salvam. É. Nem sei se já salvaram. Não, ainda não, estão lá, tá vendo? É assim. E a gente fica aqui, né? Segurando Inclusive, a onda e eles resolvendo o pepino. É verdade. Inclusive, quero falar aqui também, gente, que todo mundo que está aqui está testado, tá? Ah. E as pessoas que estão atrás da câmera também. Está todo mundo de máscara, que eu estou aqui vendo. Então, tudo com segurança. Inclusive, usem máscara. Esse ato, né? Tão simples. Pode proteger a gente tanto. Então, não esqueçam disso, por favor. Exato. Álcool em gel na mão. Tudo isso, tá? Para que a gente passe por isso logo. É, exato. E embora seja um evento devassa,
O consumo de álcool é álcool em gel aqui. É verdade. Porque foi bastante. Muito. Muito bom. Muito bom. Deu ou não? Não sei. Não, não, então tá, então e aí? Cadê aquela coisa de rodada de perguntas, os chats? Isso, eu quero, né? Agora... É verdade, a gente podia dar uma olhada nas perguntas, o que é que tá rolando, hein? Cadê o pessoal? Produção? O MC? Temos alguns comentários? Tá ruim? Ninguém comentou? Tá tipo caidaço? Não, soube que tá bombando esse chat, hein? Então, tá bom, mas tá aqui bombando. Eu tava quando você tava sozinho, eu entrei, periga ter... É verdade. Inclusive, não, pelo amor de Deus. Eu nem ouvi o final da frase. Inclusive, galera, o momento de dar uma paquerada também no chat é um momento ótimo, né? Uau! Que dá pra você ir ali, né? Duda tá sempre à frente, eu, né? Eu tô, já tá assim, ó. Esse papo de sofrência não é nada, é saliência. Sapiência. Mas é verdade, entendeu? Bota aí nos comentários o que vocês estão achando. E é isso. E aí, quem sabe, né? Arranja um crushzinho aí nesse chat. Muito legal esse encontro, essa celebração. Que por descuido abriu uma carta que voltou. Tomou um susto que lhe abriu a boca. Esse retrato vem pra mim, não pro senhor. Recebo craque, colante, dinheiro, parto embrulhado em papel, carbono e barbante. E até cabelo cortado, retrato de 3x4, pra batizado distante. Mas isso aqui, meu senhor, é uma carta de amor. Leva o mundo e não vou lá. Leva o mundo e não vou lá. Leva o mundo e não vou lá. Leva o mundo e não vou. Mas esse cara tem a língua solta. A minha carta ele musicou. Tava em casa, vitamina pronta. Ouvi no rádio a minha carta de amor. Papel passado, presente desembrulhado, vestido. Eu volto logo, me espera, não brigue nunca comigo. Eu quero ver nosso filho. O professor me ensinou a fazer uma carta de amor. Levo o mundo e vou lá. Levo o mundo e vou lá. Levo o mundo e vou lá. Levo o mundo e não vou lá. Leve o mundo que eu vou já.
Rapaz. É, beleza. Vixe, Maria. Eu tô pronto. Agora é hora do regzinho. Arrasta o móvel da sala pra dar aquela dançada. Amor que não se mede, amor que não se
Muito bom. Vixe, Maria. Vixe, bichinho. Tá um calor danado aqui. Tá que tá. E olha só, aí só tem tela. Imagina se tivesse lotado. Aqui, tô pronto. Circão! Circão! Opa, opa, opa! Eu não vou buscar está aqui na cabeça. Ontem, quando eu te encontrei, você me disse bem baixinho: eu queria uma namorada. E minha mãe me ensinou: isso é pra brincar de amor, não pode ser desesperado. Só quero dizer que pra mim você tanto faz. E não vou fingir que pra mim você tudo bem. Eu só quero dizer que pra mim você tanto faz. Então não vou fingir que pra mim você tudo bem. Tanto tempo se passou desde que você se foi, que eu até me perguntei se eu gostava de você, ai, ai, ai. E se eu conhecia você, ai, ai. E se o cheiro era bom, ai, ai. E se você lembrava, ai, ai. Do que foi. Buscar a felicidade em nenhum outro lugar que não seja nesse palco. Mas eu vou sair um pouquinho e volto daqui a pouco. Pelo amor de Deus, daqui a pouco você volta. Tá incrível, espero que vocês estejam curtindo como eu tô. É isso. Ah, o show tá só começando, hein, minha gente? A gente vai cantar agora as minhas canções, que eu sei que vocês gostam. Mas olha só, daqui a pouco você volta, hein, Nando? Por favor, porque senão eu vou ficar com saudade aqui. Vamos nessa. A próxima canção é uma canção que eu fiz um feat com um cara que eu amo,
que eu adoro, meu amigo lindo. Vamos de Tangerina? Um beijo, Thiago. Vamos nessa. Calma, só me beija, cala minha boca, me leva desse lugar. Provocar, desce, me domina, me arranha e me ganha na manha pra me acabar. Minha sina cana suicida, morte. Me acompanhou aqui, grande músico, cantou também, viu, gente? Procure lá o arroba dele, arroba Vela. Lançou um disco agora há pouco, lindo demais, e é isso. Agora é um momento muito especial para mim, que é uma música que eu amo do meu disco. Todo carinho. Thank you.
beijei ontem à noite, mas acordei sozinha. Difícil de falar dessas relações. Eu sou de outro tempo, amor que é pra sempre. E tanto sentimento guardado pra nós dois, que se eu só tivesse hoje pra poder. Beijei ontem à noite, mas acordei sozinha. Difícil de falar dessas relações. Eu sou de outro tempo, amor que é pra sempre. E tanto sentimento guardado. Coisa linda, hein, gente? Lindo demais. Quero pedir, com muito amor, que continuem doando para o Salve a Graxa e o Juntos com a Técnica de Recife, aqui no QR Code, porque é isso, gente, a galera está precisando muito, então qualquer quantia vai fazer diferença para eles. Então, por favor, quem puder doar, quem quiser doar, faça isso. Obrigada. Thank you.
passou, que não te quero mais e que por tantas vezes eu morri tentando te salvar. E nesse meio tempo pratiquei meu desdém, mas tudo bem porque eu cresci com isso e é só por isso que eu tô aqui. Você tinha feito por todas as meninas que você desfilou na minha frente e por qualquer sentimento que eu ainda poderia ter e por você dizer que era meu amigo que se preocupava comigo enquanto a gente conversava. Eu vi que você não ligou, mas andou perguntando como é que eu tô. Me diga muito honestamente que tipo é o seu amor. Que eu tô tentando entender onde você quer chegar. Se isso é um jogo pra você, me desculpe, amigo, pra mim não vai dar. Mas eu vi que você não ligou. Me diga muito honestamente que tipo é o seu amor. Mas eu vi que você não ligou. Diga muito honestamente que tipo é o seu amor. Mas eu vi que você não ligou. Me diga muito honestamente que tipo é o seu amor. Me diga muito honestamente que tipo é o seu amor. Alexandre.
nenhuma pra falar. A galera sabe aí que é a minha música favorita. Pro Mundo Ouvir. Foi a primeira música que eu fiz na minha vida. Pro Mundo Ouvir. Era isso que eu queria. Gritar pro mundo todo. Vamos embora. Agora é o momento que todo mundo esperava. Ai! Agora eu quero todo mundo dançando nessas telas, hein? Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento, vai. Você domina todos os meus pensamentos e eu não quero, vai. Eu tô bonitinha, zela por mim, vivendo em paz a minha solidão. Nem de romance eu estava afim, você chegou e me deixou no chão. Como um foguete sem mais nem porquê, tirou o rumo da minha expressão. Agora não sei mais como viver sem ter você. Chega de tanta bobagem, de tanta besteira. Sei que você sabe se eu entrei na brincadeira. Vai, tá ruim, tá bom, ou tanto faz. Chega de tanta bobagem, de tanta besteira. Sei que você sabe. Se eu chegava mais, fiz o meu jogo de sedução. Olhei pra todos os boizinhos, nenhum deles sem comparação. Se duvida, vamos marcar um date, facilitar a comunicação. Olha, eu juro que se tu me pega, tu não me esquece mais. Sei que você sabe, se eu entrei na brincadeira, vai. Tá ruim, tá bom, ou tanto faz. Chega de tanta bobagem, de tanta besteira. Sei que você sabe, vai. Tá bom, ou tanto faz. Chegar, chegar, chegar.
tanta besteira. Sei que você sabe, se eu entrei na brincadeira, vai dar ruim, tá bom, ou tanto faz. Chega de tanta bobagem, de tanta besteira. Sei que você sabe, se eu entrei na brincadeira, vai dar ruim, tá bom, ou tanto faz. A galera vibrou, hein? Eu fui pro baile, tava carente, precisando de um amor. Chegando lá, eu vi você e foi me dando um calor. Nesse clima quente, eu te abracei e foi subindo um vapor. Ai, que delícia, fazendo assim. Vai descendo devagar, não precisa se apressar. Se eu sentar, tu vai pirar. Eu rebolo gostoso. Precisando de um amor. Chegando lá, eu vi você e foi me dando um calor. Nesse clima quente, eu te abracei e foi subindo um vapor. Ai, que delícia. Caminhando para o final, né? Vixe, que tristeza. Queria ficar mais. Queria muito ficar mais. Mas é isso. Próxima música é uma música que eu amo, que muita gente conhece. É uma música que as pessoas vivem me perguntando na internet. Mas o que, que você quis dizer com "eu nunca senti desapego por ninguém"? Não é verdade? Eu estou olhando para a cara de vocês aqui. Como assim? E eu já respondi, está lá na internet. Vamos de bichinho? Vamos nessa? Vamos embora. Outra vida, meu sentimento é repartido, um pedaço é pra você. Me contento em te ter bem devagarzinho, fazer um amor bem gostosinho, pra gente só se divertir. Eu nunca senti deixa louca,
cheirar meu cabelo, apertar minha coxa, que com esse beijo cê me deixa doida. E o que é que tem? Só mais uma vez não vai fazer diferença. Mais uma vez não vai fazer diferença. Mais uma vez não vai fazer diferença. Eu nunca senti desapego por ninguém. Com você experimentei, não desisti. Eu nunca senti desapego por ninguém. Com você experimentei, não desisti. E já que estamos aqui, cheirar meu cabelo, apertar minha coxa, que com esse beijo cê me deixa doida. E o que é que tem? O nosso amor é quando você, eu gosto mesmo é quando você. Só mais uma vez não vai fazer diferença. Meu sentimento é repartido, um pedaço é pra você. Ai, me contento em te ter bem devagarzinho, fazer um amor bem gostosinho, pra gente só se divertir. Oh, bichinho.
Obrigada. Vixe. Gente, que noite linda a gente teve. Muito obrigada, Devassa, por proporcionar esse show, essa estrutura, super segura e profissional. E por continuar incentivando a música tropical com a hashtag Unidos pela Música Brasileira. Tô cansada. Eita. E especialmente, obrigada por apoiar a causa do backstage da música, tão impactado nesse período de distanciamento social. Lembrando que essa turma que não sobe no palco, é impossível apresentar um espetáculo presencial ou virtual para vocês sem essa galera, tá, gente? Então, mais uma vez, eu convido todos a apontarem o celular para o QR Code e doar o quanto puder. Agora vamos falar de quem está no palco e fez esse show lindo junto com a gente. Nando, vamos voltar para apresentar a nossa banda? Claro. Claríssimo. Você como... Posso começar, então? Como? Isso. Nos backing vocals, minhas amigas Camila e Luísa de Alexandre. Na batera, Gabriel Bittencourt. No baixo, Felipe Veloso. Na guitarra, Tomás Troia. Nos teclados, Lux Ferreira. Nos metais, King Godoy e Vitor Tosta. Maravilhosos. Bem, e eu vou apresentar aqui os meus dois. O meu fiel escudeiro, diretor musical e contrabaixista, Felipe Cambraia. E meu herdeiro, meu filho Sebastião Reis, no violão. Demais! E eu tenho uma boa notícia para quem curtiu esse show. Em algumas semanas, parte das músicas que rolaram aqui estarão disponíveis nas plataformas digitais para a gente ouvir no repeat, viu, gente? E agora, né? Vamos jogar o clima lá pro alto, porque tá acabando. Eu já tô com saudade de todos vocês, dessa semana que a gente passou junto, convivendo, ensaiando. Incrível, foi incrível. Muito lindo, muito maravilhoso. Mais uma vez, obrigada. Obrigada por estar aqui, por ter aceitado esse convite. Eu fico extremamente emocionada e honrada em dividir o palco com você. Eu sou muito sua fã, mas não irei chorar, porque... Ah, então... Mas é isso, eu tô muito feliz, muito obrigada. Deixa eu retribuir, porque eu fiquei muito feliz pelo convite, conheci a sua música, mas é uma coisa que as pessoas que não são do ramo não sabem, assim. Conhecer a pessoa que faz a música, e dá para entender por que a música é daquele jeito, sabe? Conhecer a Duda... E a toda a banda, todo mundo, foi uma astral, assim, abriu completamente. Tudo isso que a gente apresentou, essa sinergia, essa alegria legítima, porque foi o que a gente viveu nesses últimos dias. Muito obrigado, espero que vocês tenham curtido. É isso. E vamos embora. E outra coisa, galera, muito importante também que eu tenho que avisar, quando a live acabar, vocês continuam aí curtindo com a Rádio Tropical Transforma e o DJ Patrick Torquato, diretamente de Olinda. Recife aqui representado. Estou muito feliz também que o Patrick vai continuar essa festa. E somente no canal do YouTube da Devassa. Então, continue por aí que está ligado. E é isso. Peraí. Eu também quero agradecer. Preciso agradecer. Obrigado, Devassa, pelo convite, por essa união tão bonita nesse projeto Devassa Tropical ao Vivo. Fiquei muito feliz em participar. Porque estamos continuando ainda. E não vou... Preciso deixar de lembrar a importância da causa dos bastidores da música, o tal do backstage. Meu respeito, meu agradecimento a todos, a toda essa categoria, e meu apoio. Então, por favor, doem. Isso é importante. Então, vamos nessa, né? Vamos nessa. Minha irmã, é pra
você essa. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. Vai estar pra sempre aonde eu for. Dança só uma, guardarei um olhar. O amor faz perder e encontrar. Lambado estarei ao lembrar que esse amor por um dia, um instante foi rei. Sempre aonde eu for, chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Canção rígido, melodia de amor, um momento que fica no Duda, obrigado a todos. Devassa. E aí, galera, boa noite. E aí, tudo bem? Eu sou o Patrick Torquato, mais uma vez. Prazer imenso estar aqui com vocês, a convite da Devassa. Que show super bacana aí, né? Duda Beat, Nando Reis, trazendo essa energia, essa vibe, podendo ver a galera ali nas telas, super, super, super bacana. E deixando, entregando esse sarrafo lá em cima pra mim, né? Pra poder segurar essa onda com vocês. Então vamos lá fazer esse after tropical, afasta o sofá, aumenta o som, cuidado com o vizinho, traz essa gelada aí pro meio, que a gente vai começar esse after agora com vocês aí, DJ Patrick Torquato. Ela senta rebolando, novinha, tirando a pomba, se vacilando, tá ligado, hoje tá fenomenal. Na moral, na moral, na moral, ela vai contraindo, sentando legal. Ela senta rebolando, novinha, tirando a pomba, se vacilando, tá ligado, hoje tá fenomenal. I'm not
atirei. Onde caiu, bradei. O céu relampeou. A chuva vai chegar. Meu corpo foi ao chão. Na palha pra curar. Lavei a alma então. Me refiz na lama, vi pedra rolar. Dancei com a correnteza, me deixei pro mar. Me refiz na lama, vi pedra rolar. Dancei com a correnteza, me deixei pro mar.